13h30. Ontem nós falamos, na semana passada, na verdade, né? Nós falamos aqui do desaparecimento de Sueila Maria das Graças. Ela saiu de casa em março de 2009 e nunca mais foi vista. O esposo dela, o senhor Leandro Batista Mota, ele está aqui no nosso link para falar com a gente. A fotografia aqui dela que desapareceu está no link aqui. Senhor Leandro, fala para a gente, como é que ela desapareceu? Então, pode olhar para a câmera aí, senhor Leandro, que o senhor está olhando para mim aí. Tá bom. Senão parece que o senhor está olhando para o céu, buscando mais energia. Pode falar. Então, Tony, a Sueli já fazia esse tratamento de depressão já há uns 5 anos. E quando foi nessa data, numa segunda-feira, 2 de março, eu comuniquei com ela mais ou menos por volta de 2 horas da tarde, ela me atendeu em casa e disse que estava tudo bem. E quando foi dando 6 horas da tarde, a minha filha, que mora comigo, eu tenho 2 filhas, uma é casada, mora em Manaus, a solteira mora comigo, ela chegou em casa e ligou, falou, pai, a mãe não está aqui. E eu fui imediatamente para lá e nós não encontramos ela até hoje. Fizemos uma divulgação boa com mais de 40 mil panfletos e rádio e aqui no Vale Paraíba aqui todo, e nós não temos notícia nenhuma. Então eu estou fazendo esse apelo aí que as pessoas nos ajudem aí, não só São José, mas todas as cidades vizinhas aí que possam nos ajudar aí. Tá certo, senhor Leandro. Quero agradecer o senhor Leandro. Vamos fazer o possível aqui, senhor Leandro, para encontrar a sua esposa. Essa daí é a esposa dele, que está desaparecida. Ele está à procura da esposa. Comprou um carro, inclusive, e trouxe 100 mil prestações para tentar localizar a esposa. Isso é amor, é carinho, hein? Não é qualquer um que faz isso, não. Se você souber do paradeiro desta senhora, ligue para cá, para 9711-1313. 9711-1313 é o nosso telefone, que imediatamente nós vamos fazer um encontro desse casal e ele ainda tem esperança de encontrar a esposa. Que bacana isso, né, gente? Isso é bom demais, saber que existe ainda amor no coração do ser humano, de alguns, né? Muito obrigado aí pela confiança de mais esse problema aqui no nosso programa, para a gente tentar resolver. 13h32, 13h32. Bom, cemitério clandestino. Epa! Cemitério clandestino? Peraí. Cemitério de quê? Ah, tá. De animais, né? Você já vai dizer que tem traficante matando o cara. Aquilo é uma ossada? O cemitério aí, adivinha onde é? Pelo amor de Deus, hein? Bom, a prefeitura da cidade de Lorena, eu vou falar com vocês amanhã, viu? Prepara alguém pra falar aí. E é o seguinte, quem tem que falar é o secretário, viu? Não adianta, meu, se o secretário ganha para falar, é ele que tem que falar. É brincadeira um negócio desse, né? Às vezes eu faço contato lá com algumas cidades, falar, o secretário não pode. Tá, quem vai falar? Ah, o assessor de imprensa fala. Bom, então manda o secretário embora e põe só o assessor de imprensa, porque se não tem secretário na cidade... Não é possível, seu Tony. Pare, Zanine, é possível sim, Pão Doce. Esse povo precisa aprender a regra, entendeu? É assim que funciona. É o administrador que tem que falar. Ô, Padre Zanini, boa tarde. Boa tarde, Tony. Aonde foi esse cemitério? Cemitério de quê? De animais? Isso aí é o quê? Carcaça de quê isso aí? Esqueleto de quê? Tony, isso é carcaça, esqueleto de cachorros, de cães. A gente recebeu várias denúncias e que ali no final da rua ali veio o Gil do Areco, no bairro de São Roque, a 150 metros da frente do batalhão da Polícia Militar, tinha vários cães mortos lá. Eu fui lá, chequei e vi essas fotos para você. Ô, Pardi, essa cobertura que a gente tá vendo ali, volta lá, Nayara, aquela cobertura, o que que é aquilo, hein? É o 23º Batalhão da Polícia Militar. Vou pedir pra Nayara voltar aquela cobertura pra gente mostrar aqui. Eu quero saber o que que é aquilo. É ali que é o 23º Batalhão, é isso, Pardi? Tony. Ali é o 23º Batalhão da Polícia Militar. Fica a 150 metros de onde está esse trem todo morto, ossado. Esse barracão aí, né? É, esse barracão. Tá, e a prefeitura vê isso ou não? Isso estava escondido, Pardi? Olha, Tony, está jogada no meio do mato aqui. Um mau cheiro incrível aqui na região. Eu estive aí de manhã. É um cheiro insuportável, Tony. Bom, amanhã quero alguém da prefeitura falando comigo a respeito disso aí, viu? E na cidade de Lorena tem cachorro turista aí, não tem?
Tem. Esses cães aí, cachorro do sul de Minas, é tudo solto aqui na região de Lorena. Anda de bando de cães aqui pela cidade de Lorena, vindo de outras cidades. E é o sujeito que põe no carro e leva para a cidade de Lorena. Se pegar o sujeito, vai levar tanta borrachada que vai perder até o rumo. Pode ter certeza disso. Obrigado, Paride. Um homem de 37 anos foi encontrado morto com vários tiros no sábado na rua Visconde de Caravelas, número 332, no Jardim do Lago, em São José dos Campos. Mauro Moreira dos Santos, conhecido como Bulão, ele era servente de pedreiro e já tinha passagem pela polícia, segundo a polícia. A esposa dele e os dois filhos reconheceram o corpo. A família afirmou o seguinte, que ele já vinha recebendo ameaças, usava drogas, né, e vinha recebendo ameaças recentemente. A polícia já sabe, ou pelo menos tem indícios, né, de quem teria ameaçado para fazer agora a investigação. Não sei se foi o cara, mas que vai investigar, vai, pode ter certeza disso. E aí o sujeito vai ver o saci soprar fogo. Foram encontrados vários papelotes ali nas imediações, então ele era, que prova que ele era usuário de drogas, né? Enquete de hoje. Você é a favor da prática da eutanásia? Os médicos provocaram a morte por conta da morte cerebral, o sujeito já não tem, se voltar, vai vegetar. E aí, você é a favor disso? 72250 com as letras BV e na sequência a sua resposta. Pode ligar para cá, 97111313, opção 2 e depois opção 1 para o Berra Bairro, que é a sua reclamação. Aqui você tem prioridade. Eu volto já já para falar um pouco mais da cidade de Taubaté. Para ver como anda aquela cidade. Está bem administrado ou não? Manda suas fotografias para cá que nós vamos mostrar. Aqui não tem pressa, a gente mostra quantas vezes for preciso.